Business as usual. Outside. What's the word, Captain? We've got actionable intel on their location. These are the people that cost us our men, gentlemen. 0530, we finish this. Locals did all the shooting my ass. Business as usual, brother. As far as the world's concerned, this crisis is over. But we all know we're not quite done here. We've picked up a line on the remaining Ravensrock leadership. Ah, é o básico, né? 50% antes. Sounds like this is a final meetup before they scatter. Make no mistake, we lose them now and they're in the wind forever. And you can bet they've got a serious plan B. They started this with a bomb that took the lives of our men. And now we're gonna end it. On our terms. This one's official, and officially off the record. Infiltrate the compound, take Vai ver a ideia da mulher de brigadeiro de rapadura seria uma rapadura redonda e mole, né? Pra comer. Acabe com a liberança dos Ravensrock. Seguinte. Cara, não vou seguir a porra do bagulho desses caras. Que esses caras sempre mandam uma porra de uns armamentos aqui que nunca serve de bosta nenhuma no final das contas. Escopeta nem fudendo, não gosto disso. Mas é lógico, é só coisa de caixa, né? Não é um só. Um só se bobear mais caro e comprar na rua. Igual, nunca vi isso, mano. Se você comprar o fardo de água aqui no parracho, de garrafinha de 500ml, que é isso que eu sempre compro quando eu troco minhas garrafas. Inclusive, acho que no mês que vem eu vou ter que trocar. Eu pago 70 centavos por garrafa. Se eu for comprar uma água gelada da mesma água, é R$2. No mesmo lugar. Só tem uma coisa a dizer, o freezer caro da porra desses caras, viu, mano? Encarecer a garrafa d'água em 1,30. Sendo que a garrafa sozinha é 70. Ué, nós vamos vestido de russa. We all set? Let's go to work. Overlord, Hunter's on site. Copy, Hunter. We'll update names and pictures of your targets. These are the heads of the Hydra, gentlemen. Cut them off. Understood. How much time we got till they take off? They're not traveling together, but I guess not much. Be quick. Mas já? Já vi dois. Caralho, matagal da porra. Two targets marked. Careful, hostile light vehicle. In front of us. Ready. Do it. Puta, eu nem vi se minhas armas estão silenciadas. Tá silenciada. A Goblin não tá silenciada. É, como assim tava mudo no vídeo? Sei lá, o jogo tá mudo? Sei lá, o jogo tá mudo? Sei lá, o jogo tá mudo. We're not gonna slip that checkpoint. Clear it out. We're not gonna slip that checkpoint. Clear it out. Eu, hein? O cara ali é um corno ou tô vendo demais? Duas horas. Devia estar aqui. Machine gunner. A
up ahead of us. That's two targets. Ready to fire. Standing by. Puta, não devia ter mandado. Só agora que eu vi aquele corno ali, ó. Puta que pariu, olha a merda que eu fiz. Dava pra ter feito stealth total aqui. Cara, da hora essa roupa aí. Ah, jogo que tem umas roupinhas, mano, que em jogos multiplayer ficaria da hora, mano. Mas aí vai os jogos multiplayer e faz um monte de coisa colorida. Estranho. Não era pra tá mudo. Começar pelo que tá mais perto, né? Tenho que eliminar 7 alvos. Cara, vou ter que usar bem mais o drone nesse jogo aqui. Senão todo tirinho que for dar, eu vou complicar o rolê todo. Tá, não faço a mínima ideia de onde é que tá esse cara que ele falou. Saco, porque se meu time tá vindo, por que meu time não pega e mata logo, filha da puta, cara? Os caras ficam parados esperando eu ir lá e matar. E eu não sei onde é que tá o cara. Vou ficar em pé aqui, com muita sorte o cara atira em mim, eu vejo de onde veio o tiro. Caralho, a granada caiu dentro do carro. Porra, cadê esse cara, velho? Ah, agora que os caras vêm falar que o cara tá dentro da casa. Puta que pariu, não dava pra ter falado mais cedo, não? Né? Sounds promising. Camo activated.
Sounds up. Hostile. He's got an assault rifle. In the window. Ну и посмотри, до чего это тебя довело. Two hostiles, they both got LMGs. Near the barn. Cara, não vai ser fácil meter stealth aqui, viu? Olha lá, o que eu falei. Sério, o cara não entra por essa janela. Os caras estão dando comando pra quem ali? Eu, hein? O cara tá só, só tem ele vivo e tá dando comando pros caras. Comando de sinal. Eu, hein? Tá muito louco isso daí, viu? Bem louco é meu time. Meu time simplesmente me abandona e vai. Ah, novamente a legenda faz falta. Bagulho é pra lá, mas não posso me pular aqui nem a reta. Olha lá. Parece até piada um bagulho desse, né? Perseguir e matar 5 minutos, que legal. Ou seja, tem que matar um a cada 1 minuto. Eu acho, né? Take it slow, keep it quiet. Don't give him any more reason to run. Straight ahead. One hostile with an assault rifle. Deploying drone. Caralho, inimigo só porra, velho. Tadinho. Mó chuva da porra. We've got three more hostiles to deal with.
That's two targets. That's three. Ready. On you. Got him. There he's moving. There's one more. Sensor deployed. Second target. And he's number three. Fourth target. There's another one. I lost my line. On you. Do it. On your confirmed target torch. KIA. That's three down. There's another one. My machine gunner. Caralho, porque eu não consigo marcar esse cara, velho. Nem tinha visto esse corno aqui em cima, ó. Say when. Fire. Target down. We confirm target cloud. KIA. That's fine. Hostile chopper. Ahead of us. Tá, aparentemente deu certo, né? Isso que é amor ao trabalho. Né? Que hora é agora? 8h50? É, vê, o cara tem uma mulher e três filhos pra criar. Isso virou até piada, né? Mulher e três filhos. Olha lá, aí começou a chover de novo. Mas o foda é que tá tão quente, mas tão quente, cara, que não tá adiantando chover, mano. E forças especiais. Fudeu, vamos entrar em guerra. Onde o cara onde já tá? Do meu lado. Olha lá, forças especiais é outro nível, mano. Você não vê os caras. Got the pin!
Tá, caralho. Ah, sério, vão deixar o cara me matar. Não. Me salvaram. Tacar, caiu. Esse cara tá me vendo por trás. Eita, morri. Cara, devia ter pego a LSAT, mano. Pela dificuldade que eu tô tendo aqui, com certeza tinha alguma missão de não cair, velho, nesse lugar aqui. Não ser derrubado. Tem inimigo ainda, só não sei onde tá. Mano, é incrível os lugares que não pula, tá ligado? Cara, eu queria uma caixinha de munição aqui, viu? Tentar trocar a Goblin pela LSAT. Ah, legal. Logo quando eu preciso, eu não posso pegar a LSAT. Vou pegar a Stoner aqui. Todos menos um, tem certeza? Ele tá falando que falta dois, hein? Aí vai colocar um tempo ridículo de novo pra me fazer a missão, né?
Ai, ai. Bora, corno. Cara, isso que eu não entendo. Qual é o problema dos caras de fazer pezinho? O cara é o quê? Medo de quebrar a unha? Que fez antes de começar a missão? Ah, se pegasse ele dava pra matar os dois numa rajada só, mas não, deixou os caras fugir. Ah, os filhos da puta fugindo, caralho. They're moving! Sensor out! Lead, moving! Left, watch your left! Light vehicle! Caralho, velho! Aquele cara ali vai fugir, mano. É, a primeira vez não foi tão difícil matar esse Petraco. Ah não, eu matei ele por aqui mesmo. Primeira vez. Got one!
engraçado, o jogo salvou minha última configuração de arma, mas não salvou o lugar que eu tava na missão. Mano, tinha que deixar trocar de arma, cara. Essa arma é muito fora do padrão da missão aqui, velho. E o pior é que as mira nem tá indo mais. E eu que tenho que matar esse cara aí. Olha aí, não dá pra matar o cara agora, tem que ser bem na missão, tem que ser bem na hora que ele inventa de entrar no subir no trem. Já era. Eita, dessa vez foi, finalmente. Finalmente não tomei um perdido. Cara, vou mentir não, curti esse meio tão amarelado que deu essa lâmpada aqui, viu? Hunter, Overlord, code book, code break, student flash traffic. Overlord, say again, you're breaking up. Be advised, we have contact on target ace. Encrypted comms from higher, hold position. What's wrong, dogs? Master putting the leash back on? Kozak, hold one. Something's up. That's right, Kozak. Something is up. Shut your mouth before I put my boot. Easy. Yes, easy, little dog. Overlord, please repeat. You're unreadable. Say again. Ultra orders. We'll clean up the signal. Kozak, stand down. You are to listen to your master. You ought to use this time to pray. I don't need God to save me. I have your government for that. Step back, Kozak. What's he talking about? Step back. You will see. Soon enough. We gonna smoke this guy or what? We already got our orders. Wait! Hunter, do not engage target ace. I repeat, do not engage target ace. Overlord, can you confirm? We've got a shot on the target now. I confirm, do not engage. It's not my call, Hunter. It came straight from the top. They want him alive. We can't touch him. Is that clear? Understood, Overlord. Hunter will not engage. What? Down, boy. We didn't come all this way to let this piece of shit walk out of here. That's what I like about you. Your obedience. You always obey, even if it means you die in flames. Like in Nicaragua. You son of a bitch! Kozak! Good dog. Sounds like your ride's coming. You have your orders. You have to take me. Our orders were not to touch you. No! Caralho, justiça poética, cara. Não pode tocar no cara. Opa, boa noite! Lucas Caveira, seja muito bem-vindo, meu amigo. Como é que você tá, meu mano? Cara, melhor finalização possível, cara. Não pode tocar no cara. Só que ninguém avisou que o trem não podia tocar nele, né?